salve, meus seguidores do meu rolê da City. Como é que vocês estão, meus inscritos, meus seguidores, meus amigos? Tá todo mundo de buenas aí? Todo mundo tranquilo? Se tá, tamo junto, beleza? Então vamos lá. Começando mais um vídeo aqui, um pouco diferenciado. Pra vocês que não sabem, esse aqui é o Golfão do canal. E faltam alguns ajustes aqui no Golf. Em qual sentido? A gente vai colocar agora, vamos refazer a instalação do som que tá aqui no Golfinho. É um som interno, tá? Um subzinho, uns alto-falantezinhos nas portas. Vamos dar uma mudada, dar uma geralzinha aqui pra deixar a parada mais cancha, mais no clinch, ficar mais organizado, beleza? Então a gente tá indo ali agora. Eu não tenho parceiro de som, como se fala assim, um patrocinador. Então eu vou levar um cara ali que eu gosto bastante e que o trabalho dele é sempre bem feito, tá? Então sempre tem uma qualidade legal, aonde a gente possa ter um selo de garantia. O meu som ele tá tocando, brother. Porém, tô com o sub desligado, porque a instalação que tava do antigo dono, ó, tá só o som de porta. Entendeu? Então, vou estar levando ali o carro agora ali na Savox pra ele tá refazendo essa instalação e a gente deixando a caixinha lá atrás numa parte mais quente, beleza? Então, se você é inscrito do canal, se você não é inscrito do canal, se inscreve, deixa seu like, compartilha. Isso aqui é mais uma série do vídeo do Golfão, então vocês vão acompanhar aí. A gente vai fazer também um para-choque traseiro, que eu dei uma encostadinha no dia que ele enganchou, a gente amarrou uma corda, enfim, deu uma encostadinha no outro carro lá. E vou estar refazendo isso aí, deixando o Golfão mais topzera pra ficar pancada, tá? Ele é um Golf padrão, onde a gente tem alguns acessórios a deixar pronto no Golfão aqui. O volante eu pretendo mudar, porque esse carro ele vai ou para um sorteio ou para uma rifa, galera, que a gente vai fazer, beleza? Ainda tô na dúvida, tá? Então a bancada dele é toda perfeitinha já, toda feita legalzinha, tudo no clinch, certo? Então vamos embora aqui comigo aqui, acompanha nós e vai dar tudo certo. A golfeira aqui, viu, Major? Punks, Golfão. Na verdade o Golf, eu sempre tive vontade de ter um Golf, porém me faltou oportunidades. E alguns falavam que era um carro meio problemático por ele ser um carro mais velho. Enfim, não comprei Golf, eu comprei um Golf agora e é tudo ao inverso. Então, na dúvida, faça o que você achar correto, faça aquilo que você tem vontade e o resto conserta depois. Vamos falar da lojinha? A lojinha da gente já está disponível. Você viu o nosso boné? O nosso boné do Rolê da City tem ele preto e tem ele branco, tá? E a gente tem algumas camisas aqui. Vou estar deixando aqui no Instagram do Rolê da City, no meu. Tá lá disponível a lojinha lá. Então você tá vendo, chamando a gente no direct e tá aderindo o seu produto. Adesivo, boné, enfim, tem bastante coisa legal. Hero Tree também. Tem anilha de para-choque. Muita coisa massa, beleza? Então se inscreva aí. Começou a chover agora, chuvazinha, né? Pra dar esfriada, tá tudo certo. Fica boa. É isso aí, beleza? Segue a saga agora do Golf aí, nós dando os talentos no Golf, porque ele tá precisando para ele ficar mais organizado, certo? Então é isso. Vamos embora, vamos embora. A chuvinha que a gente pegou aqui agora. Pneu free nas cabeças. Precisinho pneu free. Pneu free aqui é nas cabeças, Major. Vamos embora, vamos embora. É isso. Acompanha aí, vamos embora, vamos embora. Chega lá, eu mostro pra vocês, beleza? Valeu! Aí, galera, deixando aqui em salve, aqui na Savox, fazer um negocinho diferente. Depois a gente vai mexer aqui nesse para-choque, saindo aqui de Sávio. E é nóis. O Rolê da City, a Savox tem que respeitar, papai. Pressão. Chama. Fica cancha. O velho tá na cancha aqui, vem buscar o velho. Cancha do caralho, velho. Agora. Aí fica a balsa do Golf, viu?
E aí na zona do Golfão aí, pancada, pressão e som, tudo pro seu carro aqui. O cara projeta a caixa, faz tudo. Savox, Savox. A caixinha cancha, deixa eu ver a fachada do carro. Aí, ó. Corre pra Savox. É nóis, papai. Então é isso aí, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha, marca os amigos. Vamos embora, resolver as coisas. E é nóis. Segue o velho no Instagram aí. Achado do caralho, meu irmão. Aí, meu. Uma pinquitosidade aí, viu? Porra. Vai dar certo, vamos Bahia. Valeu, Bahia. Porra. Foi.